A santa paz de Deus, amados. Na manhã do dia 3 de maio de 2020, antes do nascer do sol, o Senhor trouxe-me esta reflexão, a qual quero compartilhar convosco. E os irmãos, após ouvirem, se sentirem, compartilhem com os vossos contatos seletos. O mortal é totalmente dependente do seu Criador. Irmãos, analisando os pedidos de orações por enfermidade, luto e depressão que continuamente chegam até nós do ministério, somos envolvidos por uma triste percepção. O mar está cada dia mais bravio e as águas mais revoltas. Montanhas líquidas coroadas de espumas estão balançando a embarcação e a força das circunstâncias faz-nos temer um naufrágio que parece iminente. É hora de lançar ao mar o peso morto, ou seja, tudo aquilo que dificulta a nossa navegação. Despojemo-nos da incredulidade, do desânimo, do orgulho, da soberba e da fé cega. Aquela em que o sujeito fala, imagine, comigo não acontece. Ah, e não façamos pouco das orientações médicas, afinal, para isso eles estudaram. Esse inimigo invisível não assentou-se nos bancos das grandes universidades. Pelo contrário, está sendo estudado pelos mais renomados cientistas do planeta. É um vírus totalmente néscio, se é que me entendem. Não conhece ouro, diamante, euro, dólar ou real. Não distingue o juiz do catador de latinhas, tampouco o advogado do mendigo de rua. Não conhece nem respeita as credenciais mais fomentadas pelos homens, a saber, pelo menos aqui no Brasil, OAB, CRM e CREA. Porém, aquilo que lhe foi subtraído em conhecimento, somou-lhe em força potencial. Ele é simplesmente letal, irmãos. Numa sucinta analogia, podemos dizer que é como se ele fosse um animal pré-histórico, tipo Tiranossauro Rex, desprovido de raciocínio, porém com um expressivo potencial de destruição. Imaginemos este monstro disputando espaço com um homem, esse homem intelectual, arrogante e senhor da razão. Imaginou? Agora imagine o tal homem parando em sua frente e gritando a plenos pulmões, me respeite, monstro, pois sou doutorado na mais abalizada universidade do globo. Daí, o animal se aproxima e com apenas uma patada, esmaga a vida, juntamente a arrogância, o orgulho e o conhecimento. Palmilhemos como nunca, irmãos, o caminho da oração. E sejamos humildes e conscientes das nossas limitações. Com referência ao caminho da oração, diríamos, conhecer o caminho e andar por ele são duas coisas distintas. Uma coisa é saber como se ora, outra é realmente orar. O primeiro passo da oração é glorificar, quase sussurrando, aguardando a manifestação de uma doce e pura comunhão. A oração é o motor principal e a comunhão é o motor de arranque. O segundo passo é confessar a Deus nossas faltas cometidas, pedindo a Ele perdão por elas. O terceiro passo é agradecer por todo o bem que Ele nos tem concedido. Só então, amados, humildemente podemos pedir-lhe alguma coisa. Se cada um de nós respeitasse a sequência desses três estágios da oração, nossa conversa com o Senhor dos Exércitos seria muito diferente e muito mais prazerosa. Queridos, vamos refletir. Aqueles familiares, parentes, irmãos ou amigos que estão na UTI, entubados, dependendo única e exclusivamente de uma invenção humana para adquirir o precioso oxigênio. Por esses, vocês já perceberam? Nós oramos com maior fervor, maior afinco. Estas orações, sem dúvida, chegam ao trono do Altíssimo e a Ele que, dominando a vida e a morte, decide qual o formato das respostas.
após ouvi-las, processá-las e analisá-las, ele prepara e expede o resultado. Ordem expressa de libertação ao enfermo ou bálsamo para o conforto dos familiares. Usando outra analogia, amados, o que mais almeja uma tripulação e seus passageiros, ou seja, de um grande navio, um transatlântico, em meio a uma grande tormenta? O que mais almejam? Almejam terra firme. Nas Escrituras Sagradas, os escritores nos apresentam o anjo Gabriel como o anjo das boas novas. Concordam? Foi ele quem deu as novas a Maria, a Zacarias, e muito provavelmente deu as novas à mãe de Sansão. Oh, que alegria, quando do cesto da gávea, desta nossa embarcação, em meio à grande tormenta que enfrentamos, Gabriel anunciar com voz altissonante: terra à vista. Deus abençoe a todos.